Este pônei de bolso tem um nível menor que os outros. Use-o para derrotar inimigos da mesma cor e ele concederá mais pontos de experiência e evoluirá mais rápido. Destrua os fardos de feno como qualquer inimigo, mas não se preocupe, eles não causam tanto dano quanto os inimigos.
Thank you.